Balcony TV. A Balcony TV Lisboa recebe hoje os Lionskin. Sejam bem-vindos e obrigado por terem vindo. Eles que nos prepararam uma versão especial da música Black Collar, certo? Exatamente. Vamos a isto, estão preparados? Bora. Vamos a isto, os Lionskin na Balcony TV de Lisboa. Lionskin na Balcony TV de Lisboa, muito obrigado por terem vindo e obrigado também por terem dado esta roupa nova a este tema. Os vossos temas que geralmente resultam da junção das vossas composições às letras da Catarina, como é que é este processo? É pacífico? Super. Sim, super. Tentamos ao máximo que seja pacífico. Sim, é. É, é a parte mais fácil. Pacto não agressão. Não há agressão, ainda bem. O vosso EP já está disponível online, certo? Já. Lojas digitais. Spotify, etc, as coisas todas. Uhum. E para além disso podemos também acompanhar-vos para sabermos todas as novidades dos Lionskin no Facebook, certo? Sim. Facebook, Twitter, Instagram, estamos por aí pelas redes sociais. Exatamente. A monte. Muito obrigado por terem vindo, foi muito bom ter-vos por cá.
Sigam então os Lion Skin e sigam também a Balcani TV em balcanitv.com, onde podem votar inclusive nos vossos vídeos preferidos, os portugueses de preferência, nesta que é a maior plataforma de música independente do mundo. Balcani TV.